trago comigo a energia de todas as mulheres. Trago comigo as lendas todas, das que vieram e que estão por vir. Forjadas que somos, pela menor presença dos músculos, nos moldamos, nos adaptamos e engrandecemos pela dissimulação. Sou um oráculo de essência e dissimulação em forma. Sou obrigada a ver a morte de meus homens, em batalhas com animais e contra outros homens. Trago dentro de mim a vida germinando incontrolável, oferecida em prazer pequeno, pobre, pouco, por esses mesmos homens. Sou e somos sempre incontroláveis, sempre desejosas, sempre pouco satisfeitas. A morte me vem sempre presente. E a vida entregamos ao descontrole deste mundo. O sangue que nos escorre no canto dos lábios é não amar infinitamente a nós mesmas. Pois se posso ser inteligente por mim mesma, suficiente por mim mesma, prazerosa comigo mesma, por que me emparelhar e viver em união? Se já em mim sou oráculo e subversão. Por fraqueza e força extrema, por amor eterno e traição constante, por vida gerada em vão e morte concebida por antecipação. Sou, somos e sempre seremos dissimulação! Não importa o quão forte eu seja, regresso sempre ao mesmo amor, só por você. E você me percebe, você me deseja, mas não me ama. Você me conduz e sempre faz com que me perca. E sem intenção nenhuma me destrói, e de novo me faz chamar mais e mais e mais. Meu ódio se faz, desejo de carne, de beijo, de toques. Eu quero um filho impossível. Eu quero uma filha que seja minha mãe. Eu quero um filho que te dê ordens. Eu quero uma descendência que reverta o curso da vida e me ofereça uma morte adormecida. Adormecida. Junto a mim, desde o berço, em que beijava minha testa, e eu me derretia por antecipação. Antecipação aos poucos anos em que aprendi a sentir o seu, o meu amor, sem nem saber. Perto de ti não sou eu mesma. Perto de ti sou toda descontrole, coração destemperado, venha em direção! Eu espero que morra antes de mim, para sua morte ser o meu fim. O fim dos obstáculos, o fim do prazer, do não prazer que eu tive com você em mim. O fim dos homens que não tive por você. Mas enquanto sua morte não vem, beijo meus pés, minha coxa, meu ventre. Sou toda sua. Thank you.
silencio, até que me ouça. E então observo e calo. Nos meus lábios, o silêncio se faz e tudo paira no ar. Silêncio. Arma forte de alma fraca. Alma fraca fugindo da luta, verdades plenamente escondidas. E assim persisto. Forte, na dor voraz que sinto. Tímida, na aparência que demonstro. Fraca para se conhecer. Inútil para agregar. Avassaladora para atrair. Silêncio e traição se irmanam nas curvas dos caminhos. Silêncio. Traição de armadilha. Silêncio de armadilha. Traição de pele no escuro. Silêncio. Silêncio de alma vazia. Traição de prazer efêmero. Sou toda silêncio e traição. Para que eu mesma possa existir. Eu te crio pobre para vê-la enriquecer às custas de muita dor. Eu te crio presa para vê-la me afrontar por uma liberdade ilusória. Eu te crio livre para vê-la cair nas armadilhas de palavras que lanço pelo caminho. Não há saída. Eu sou pólvora e fagulha vencida. Fruto e semente, sem medida. Dor e sorriso, sem medida. A criatura esculpe lentamente o Criador.
mil palavras, mil gestos, mil divagações. E conseguimos fingir que não nos amamos, que não nos desejamos. Nossos gestos não terminam, não nos obedecem, não seguem o caminho docemente insinuado. Queremos a verdade profunda, mas não vemos o desejo à nossa frente. Queremos a cura, mas não nos permitimos o prazer. Queremos a redenção do longo caminho por vir e do pesado caminho trilhado. Mas nos esquecemos que estamos a apenas um beijo de distância. É você que me decifra? Ou sou eu que lanço enigmas que sei que consegue decifrar? É você que me interpreta? Ou sou eu que estendo uma linha para que entre no meu labirinto? O que me mantém viva é o meu labirinto. O que me mantém viva é o seu labirinto. Não quero sair do meu labirinto. Sim, eu tenho coragem. Coragem de estabelecer meu fim. Coragem de finalizar a obra. Coragem de me congelar num ápice de dor, fúria, delírio, glória, sangue. Pois se todos que ficam deixam de existir, quem é que então morre de fato? Com um laço, uma lança, um salto, acabo com o mundo todo. Tudo ao meu redor existe pra mim. Não, e nenhum de vocês, nenhuma de suas obras, nenhuma de suas artes sobreviverá à minha decisão. Minha sensibilidade é maior. Meus prazeres são mais sutis. Minha percepção vai além. Por que acham que eu gostaria de passar para o lado dos fracos? Por que acham que conseguem resgatar e me validar? Com um estalo de dedos, acabo comigo, acabo com todos. Desejo de me perder, desejo de descontrole, desejo de ser levada.
corpo é vasto. Meu prazer é fácil, meu limite é nenhum. Não peça, queira, faça agora, já. De quantas mãos mais precisarei? De quantos lábios e línguas, pernas e tórax, braços e músculos ao meu redor, a me envolver e dentro de mim precisarei? Não. Não me basta. Não me basta um toque suave, um beijo doce, um desejo simples. Devorem-me! Através dos meus olhos, vemos o mundo. Pelas minhas palavras, represento muitas. Dentro de mim, abrigo todas. Vejo pessoas normais ao meu redor. Pessoas que sempre seguem certas. Certas de suas casas, portas, lustres. Lustres que apagam ao adormecer. Adormecer para mais um dia de amanhã. Amanhã que sempre chegará igual à noite. Me deito, fecho os olhos e a luz se acende dentro de mim. Conversamos sobre as fraquezas dos homens, sobre a pequenez e seus objetivos. Objetivos tão normais, tão poucos, tão iguais. Eu não. Eu sou muitas, milhares, sou milhões. Um avançar ininterrupto de criação e efervescência de poder. Meu nome é Legião. Sei que é doce, sei que é suave, sei que é uma delícia, pois sei o que minhas mãos dão, de prazer tocando e acariciando, quão melhor não será pelos meus lábios. Não, nunca, por favor, beije meus lábios, meu corpo me beije inteira, na escuridão dos nossos olhos fechados, meus lábios serão as mulheres todas que desejam sem se permitir. Não, nunca. Eu só posso te beijar escondida de mim. Eu só posso me entregar se não houver amanhã. Eu só posso ceder se antes você me forçar. Eu posso te amar mesmo sem saber quem sou? Ora, por favor, venha. Beije-me agora. Feche meus olhos e os sonhos venham a mim, apavorantes e deliciosos.
na luz. O seu corpo não é nada. Seu prazer é indiferente. O seu gozo é um vaso vazio. Mas, se meu prazer em sonho é maior do que a minha vida aqui fora, é mais verdadeiro do que eu mesma no espelho, então eu mesma me fecundo. Nesse instante, nesse espinho de emoção que me toca, sou criador e criatura. Crio eu mesma dentro de mim. E tudo será possível, tudo será perfeito, tudo será passado. Trago dentro de mim uma menina que eu irei beijar inteira. Trago dentro de mim uma mulher que irá me beijar inteira. Sonho que arrancarei a força para a realidade. Esse corpo não me pertence. Esses olhos não me veem. De dentro de mim, um bicho, gritando, foi expelido. Um animal que mal se percebe vivo. Que é só vida sem futuro. Ela vem aos meus braços. Meus seios não a querem. Meu sorriso se parte. E ela não me completa. Acabou. Sou só eu novamente. E não é tão ruim assim. Sem olhar, apoio de lado. Apanho minhas flores caídas. Levanto, me olho no espelho. Tenho meu corpo de volta. Cheiro as flores. Enquanto saio do quarto, cruzo a porta de entrada e sigo para o mundo. Lá longe, à frente, meu corpo segue feliz. Ainda finge que não usa mão. E ainda finge que não nos amamos, que não nos desejamos. Sim, eu tenho coragem, eu tenho coragem. E finge que não nos amamos. Devora-te! Sob os lençóis de precinto, na claridade, aguardo imóvel. Na escuridão, você já é minha. Procure na minha pele, na minha língua, no meu ventre. Procure na linha de minhas mãos, nas veias de meus braços, no perfume do meu prazer. Procure em mim os seus próprios enigmas. Enigmas que te farão sorrir. Que te farão gemer, que te farão arder. Decifra-me, e seremos uma só. Decifra-me, e poderás se servir de mim. Decifra-me, e seremos chamadas pelo mesmo nome. Comece por fechar os olhos.
venha para sobre os lençóis. E então, demônio!